Chácara Oliveira, Recanto dos Animais. E a gente está aí fazendo os vídeos, né? Como é que funciona a chácara, como é que é o dia a dia da chácara, coisa e tal, né? Então tá aqui o meu fogãozinho a lenha, né? Confecção e execução Fênix, né? Eu mesmo que fiz, certo? Então tá aí, fiz esse fogãozinho a lenha, né? Padronizei ele certinho. Andei procurando umas pessoas para construir, mas daí o pessoal tá... Aí tinha uma foto aí no Google, né? E eu me especializei por lá. Fiz, digamos, não uma espécie de réplica, né? Alguma coisa fiz igual, outras fiz um pouquinho diferente. Então tá aí, ó, tô mostrando pra vocês. Em cima aqui tem uma chapa de ferro polido, né? Aí é, digamos, um granito em cima, né? Mármore. Tem o meu caixãozinho de lenha aqui, ó. Confecção e execução, a Luísa Ramos Oliveira e Bruno Ramos Oliveira. Fizemos. Ô, louco, hein? Fui comprar um caixão de lenha que eu queria cobrar uma fortuna, né? Daí eu falei, eu mesmo faço. Aí fiz ele, né? Só falta dar uma envernizadinha no menino, né? Aí, ó. Vou abrir aqui. Olha aí, ó. Abrindo. Cheio de lenha, a fazer um fogaréu aí e tal. E a vida no sítio, né? A vida no sítio, na chácara, né? A gente tem dessa maneira aí, né? Entende? Certo? Ó, vou abrir aqui essa parte aqui do, para ver se tem fogo aí, se tem um fogo bom. Olha só. O negócio, não vou chegar muito perto do celular lá. Senão ele dá ali, né? Ofender a cara. Mas aí, ó. É um fogo mesmo. E aqui, ó. Vou te falar a verdade, sim. Dias de frio, dias de calor, você tem que manter meio apagado aí. Manter meio fechado, ó. Ah, pouco aceso. Aqui. Comprei as peças aí, né? E eu mesmo confeccionei, pessoal. Fiz ele em todo concreto, ferro armado. Tá aí o vídeo passo a passo no meu Facebook. No Facebook tem as fotos, desde quando eu comecei a construir ele, né? E é um videozinho bacana. Certo? Aí, ó. Tem a parte das pedras aqui, coisa e tal, né? O negócio. Opa, tô cozinhando aqui um arroz. Arroz é lasitiense. E é isso aí, ó. Deixa eu encerrar por aqui, ó. Deixe seu link, deixe seus comentários, né? Fênix Porta Aberta, um canal aí, né? Incluindo aí a Chácara do Oliveira, Recanto dos Animais, que a gente mora aqui e tal. Então, eu tô com umas séries aí. Pessoal, visita minhas redes sociais, né? Tem as páginas, tem o Facebook, tem o canal do YouTube, tem o Instagram. E a gente tá por aí, né? Seja um amigo, se inscreva. E eu ficarei feliz por aqui. Vocês ficam felizes por aí com as novidades. Tá bom, galerinha? Fui!